existem certas experiências que, quando vividas, podem condicionar as nossas vidas. E devido a isso passamos pela transformação da estática para ação. Calar não é a solução. Eu não tenho suficiência na bala. Peguei no microfone e confiei na força das palavras. Enquanto a miséria me consumia, eu interiorizava o trauma que me deu a grande máquina de rimas. Tornei-me naquilo que não estava nos planos. Interromper a saga dará origem a muitos danos. Talvez eu seja teimoso aos olhos de um sistema que me vê como altamente perigoso. Por não querer ver, ouvir e calar. Por ser aquele homem que tende a ver, ouvir e cantar. Mas o que é que esperavam de uma criança pertencente a uma nação onde balas viam de irmãos para irmãos? Esta filosofia de vida foram vocês que me incutiram. Os vossos conflitos me atingiram. Durante os anos de independência marcou-se acontecimentos que, como sementes, germinaram homens potentes. Morreu muita gente, mas entre os sobreviventes havia um puto que era dado como um demente, um excluído social. Por isso tratem por sequela ou dano colateral. E o papel torna-se escuro enquanto as rimas chovem. E a mudança nos ouvidos dos manos que ouvem. A esperança na mente daqueles que promovem. Pois sonham com uma Angola melhor e por isso se movem. Numa altura em que a paz já... homens, eu levanto pelos que não sonham e não comem. Eu sou um daqueles soldados que já não correm, não recuam perante a vossa injustiça, já não fogem. Idem-se, este é o flow do derradeiro, o guardião, aquele mensageiro que clama pelo país inteiro. Idem-se, o invisível tornou-se visível. Agarre a coragem nos ombros do homem corrigível. Se ser correto é ser um burro formatado sem a própria opinião, então o Kid está bem ao seu lado. Não escondo nada perante a algazarra desta palhaçada que nos conduz ao futuro da nação falhada. Há mais gerência do que nosso por ideias com deficiências que agitam o instinto de sobrevivência. A política do imediato que traz olho grosso. O estrangeiro põe o que é nosso no bolso. Incorreto na vossa falta de amor ao próximo e o suborno que cobriu a alma e nos devora o osso. Incorreto pela visão destruída que põe o angolano num beco onde a frustração é a saída. Por uma lei que por eles não é cumprida e aplicada no indivíduo que também não tem nada na vida. Na desgraça do preconceito que põe a pele clara na frente e exclui o genuíno angolano negro. Vejo os olhos vermelhos do povo sofredor à espera do olhar de compaixão vindo do detentor. Assisto à marginalização que encurrala os meus irmãos, mandando-os diretamente para a prisão. O passado triste e o presente enfermo são o porquê do meu caráter tipicamente incorreto. E para a mudança não estou disponível, apenas terão de se adaptar ao ser humano incorrigível. Este é o flow do derradeiro, o guardião, aquele mensageiro que clama pelo país inteiro. Idem-se, o invisível tornou-se visível. Agarre a coragem nos ombros do homem corrigível. E para a mudança não estou disponível, apenas terão de se adaptar ao ser humano incorrigível. Para mudança não estou disponível, apenas terão de se adaptar ao ser humano incorrigível.